Dia 4 de outubro, você vai ver uma história com um elenco que é do Balacobaco. Tô muito feliz. Balacobaco, hoje vai rolar. Danilo me segue o jogo. Que mentiroso. Mas eu pensei que ele trabalhasse no mercado financeiro, Mirella. Você e o mundo, né, André? O que eu sei é que o Eduardo tem mais poder naquela agência do que o Norberto, é isso. Agora que eu me lembro de uma vez do idiota do Eduardo. Sempre de olho nas garotas bonitas, né, meu? É o meu esporte preferido, Damastor. Dia lindo. Lindo é você, meu. Não tem hora pra acabar. Ele tá de casamento marcado. Eu sei. Mas casamento marcado não é casamento. Ainda. O corno de Santa Teresa. Vou rolar depois que o bicho pegar. Aí não tem pra ninguém, então pode chegar. Ainda nervosa, filho? Quantas vezes eu tenho que dizer que eu sou ótima? Hoje vai rolar. Pensou que vida de malandragem era fácil? Não, minha filha, vida de malandragem é ralação. O balado.